Quer fugir? Uau! O Vitor vem sempre atrás. É o melhor sempre, é sempre o melhor. É uma maravilha! É épico! É o urgo, é do pico, não sei mais chamar de terceiro. Agora vai parar de tomar, vai parar. Olha aqui o senhor João está perdido, pá, está perdido o quê? É o chouriço, olha aqui o chouriço para o João. O João quer o chouriço grande. Não é que me é chouriço, João? O Paulo Jorge foi o chouriço. Diz, diz, agora vai dizer. Onde é que está o Paulo Jorge? Está para o chouriço. Ei, tanto porquinho! É, bom, cadê os copos?
É, mano. É, mano, por causa dos copos. É, mano. Já foli, vem aqui, vem aqui. Não tem copos. Vai vir copos. A gente mesmo aqui, por lá, não tem pé, não tem pé. Aqui, pra quê, ó? Tá tudo morcido aqui. Pra quê, ó? A gente bebe os mesmos copos. Oh! Ah, desculpa, eu fui me dizer mesmo que eu já estou mais atrás. É assim mesmo que se faz. Você pode estar frente dela? Não, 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 gosto, não gosto de usar. Não, tem lugar para tudo. Yeah. Assim é melhor, assim já está melhor. Yeah. É, ó, traz para aqui. A minha casinha, na mesma frente virou a gente, já viu? Onde é? Oh, está os copos aqui e o garrafão lá à frente. Canta, João. O povo já fugiu. E nega a sua bandeira. Oh, tem aqui, tem aqui, tem aqui! Vila dos Açores! Ei, ó! Uau! Vai devagarinho, devagarinho, calminho! É pipoca, cara, pipoca! Vagarinho, vagarinho, vagarinho! Vagar, vagarinho! Olha o... Vagarinho, vagarinho, na sebate, na sebate! Vagarinho! Aqui está ao contrário, está ao contrário, o que vai ser para baixo! O que tem em cima vai estar em baixo, não vai botar o meu cavalo! Não deve ser ver, além de... Com animais não se brinca, não se brinca. E ainda quem fala mal desta raça portuguesa. Estou acostumado assim. Viva, viva Portugal. Magarinha. Tu vai acabar por proibir ir aqui vir para aqui, amigo. É? E Pepe, xi! Já está enjoado. Isso levou sal, levou sal. Oh, isso é uma de enterrar assim a pespancha. Vai enterrar esse tia Pangobo! É mesmo natural, é mesmo natural. É mesmo... Está strike, não pagaram não se trabalha, não é? Não querem pagar, não se trabalha. As camisas agora vai ter o que foi. É assim mesmo, não se trabalha. O Obama na cada avião não se trabalha. Se vê com o cu para a frente, eu me viro com a cara para a frente, com o cu para a frente. Agora vem outra vez, vamos ver que a gente escapa desta. Ora, é água, mas é melhor. Ô João, vem ali buscar dois. Traz dois. Traz três. Traz três.
É só ver que é uma pequena, que é uma pequena. É, pá, e é leite, é bom. Uau, está frio. Ó João, seja para a tua saúde, bem provado. Aqui para mais. O meu amigo vem aqui, ó. Ó João, João, ó. Vai dar por isso uma sopa. Está tudo abençoado, São Pedro. Está tudo abençoado. Ó, São Pedro, está tudo abençoado. Obrigado, e para ti também. Aqui é o Rego, não é o César Rego. É o Rego, ele é ator, é um bravo louco. Um bom ator. Já sabia que você estava. Correr com a saída da luz, não. Banda com a saída da luz, não. Banda com a saída da luz, não, não há. É sempre quente, quente, sempre bem. Eu agora moro inteiro. É uns amigos que querem sempre bem. Não é banda nenhuma, não é, são um grupo de amigos. Sempre bem. Oh, ai, do Pico. E eu do Pico. Não, oh, sim. Aqui depois vai. Mas aqui tem. Ela aumentou aqui. Tem uma pessoa também, tinha uma pessoa também que era bom. Até ela é aqui para o Rio.